Vou falar hoje sobre emprego para acima de 50 anos. No último vídeo, com o título Empregos para Brasileiros em Portugal, teve bastante mensagem, algumas pessoas me procuraram no Instagram para perguntar se tem restrição de idade, se é também para maiores de 50 anos, tá? Então, eu achei melhor esclarecer aqui, porque talvez eu tenha deixado de passar essa informação, e é uma informação importante, né? Para quem não me conhece, eu sou Nilda Lourenço, eu estou aqui em Portugal há 3 anos, 2 anos e 6 meses eu morei em Coimbra, e 6 meses aqui em Vila Nova de Gaia. Para você que é novo aqui, muito bem-vindo ao meu canal. Para quem já me segue, muito obrigada por estar aqui comigo, por estar sempre me acompanhando, por comentar, por trocar suas experiências aqui. As suas experiências, esses comentários ajudam bastante, complementa muitas vezes a minha informação. Então eu agradeço vocês desde já por estarem aqui comigo. O que eu quero falar para vocês? Esses empregos que eu falei no último vídeo, essas vagas, essa demanda em Portugal, não tem restrição de idade, tá? Todos os imigrantes podem trabalhar nessas profissões. Aliás, Portugal está precisando realmente urgente dos imigrantes, senão não teria tanta divulgação, né? O próprio governo divulga que os imigrantes são muito bem-vindos aqui em Portugal, que precisa muito de mão de obra, porque a economia já está sendo comprometida, tá? O exemplo que eu dei no meu último vídeo, tem muito empreendimento de prédios residenciais, de hotéis, prédios residenciais chegam a atrasar na entrega das chaves porque não tem mão de obra, não tem restrição de idade, as exigências é que você tenha a documentação, que você seja legalizado, né, tudo certinho, com autorização de trabalho aqui em Portugal, e que você tenha saúde e disposição. Se você quer trabalhar, tem disposição para trabalhar, tem saúde, a documentação está toda em dia, não tem nenhuma restrição. A maioria das pessoas que me procuram está nessa faixa de 50 a 60 anos, 55 anos, é muito jovem ainda, gente, eu acho, tá? Eu não sei se todos concordam comigo, mas 55 anos é muito jovem ainda. Antigamente, 50 anos era gaga já. Eu tô com 59, vou fazer 60, tenho um filho de 10 e tô aqui ainda quero realizar muitas coisas na minha vida, tá? Então a idade tá muito aqui na cabeça. Não fica pensando que você tá velho, que você não tem mais idade, porque isso daí é crença limitante, não tem nada a ver. Vai muito do que você acredita. Se você acredita que você pode trabalhar, se você tem saúde, tem disposição, é isso que importa. Não importa a idade, tá? Então, assim, esquece o fator idade é só um número, e não fique inseguro em função disso. Eu vejo assim, olha, para você ter coragem, para você... Eu lido muito desta forma, tá? Quando nós decidimos mudar para Portugal, como que eu trabalhava isso na minha cabeça, na cabeça do meu marido, na cabeça do meu filho? Nós somos livres para ir e vir para qualquer país onde você quiser, desde que você respeite as regras locais, desde que você pague impostos, desde que você esteja dentro daquelas exigências de documentação. Você é livre, você pode ir para onde você quer, porque alguém é deportado de algum país, por quê? Porque ele estava ilegal, porque ele aprontou alguma, ou ele foi pego com alguma coisa à toa. Se você está indo legalizado quer dizer que você tem autorização para entrar no país, então não tem o porquê temer. Tem muito jovem, que a gente chama de mochileiro, né, que é conhecido como mochileiro, tem muito jovem que põe uma mochila nas costas e viaja o mundo inteiro. Então, assim, vai muito da coragem de cada um, né? Tem gente que tem gente que sonha em sair do país e não tem coragem, nem sozinho. Às vezes não tem coragem porque tá sozinho. Aí, casa ou tem filho, aí não vai porque tem filho, aí depois não vai porque ficou velho, aí não vai porque não quer deixar a mãe sozinha, aí não vai... Sempre tem uma desculpa. Então, ó, tá aqui, olha, tá aqui dentro, porque... Como eu falei, muito jovem pega a mochila e vai, viaja, conhece vários países, aprende várias línguas e não tem medo de nada. Medo do quê? Você não está fazendo nada de errado, tá? Insegurança, medo de não arrumar emprego. Isso daí a gente trata como? Com planejamento, né? Você sabe que quando você chegar, você tem que trazer dinheiro. Se você vai ficar no Airbnb, num hotel, ou num quarto, que seja, você tem que ter aquele planejamento, saber quanto que você vai gastar por dia, ou no quarto, ou num apartamento, né? Ter aquele orçamento, depois tem que incluir aí transporte, alimentação, aí quantos dias, mais uns dias, você vai precisar de uns dias para arrumar a documentação. Pode ser que você arrume emprego rápido, pode ser que demore um pouco, por isso que a gente fala planejamento, né? Mas se você tiver um planejamento, se você se planejou, se você está preparado para enfrentar todas as dificuldades que você vai encontrar aqui, porque todo mundo encontra dificuldade, todo imigrante em qualquer país, não é só porque é Portugal, para qualquer país que você for, tem a fase de adaptação que não é fácil para ninguém, para nenhuma nacionalidade. Por exemplo, no Brasil, os imigrantes que vão para o Brasil sofrem também, eles chegam no Brasil também, não tem ainda emprego, não conhece nada, então é igual imigrante, adaptação, tudo que um passa, o outro passa também, em todos os países, é tudo igual, em qualquer lugar do mundo é tudo igual, tá? Então esses perrengues que a gente passa como imigrante, qualquer um passa, em qualquer país onde você for, não é só porque é Portugal. Se você for para os Estados Unidos vai ser assim, pior ainda, né, que vai ter o problema da língua, você não fala língua, então é mais difícil ainda. Se você vai para a França, mas o problema de arrumar emprego, de saudade, de clima, é tudo igual, tá? Todos esses turbilhões de pensamentos, de sentimentos, é igual para qualquer imigrante. Vai dar a coragem que você tem de fazer acontecer, de dar o primeiro passo, tá? Se você tem medo, vai com medo mesmo. Se você não tem coragem, passa a ter coragem, senão o tempo passa e você não fez o que você tinha que fazer. Então não tem que ter medo, tá? Se você tem medo, tem insegurança, aí é que você tem que ir mesmo, porque é o medo que atrapalha todo mundo, o medo que impede as pessoas de evoluir, impede as pessoas de progredir, de chegar onde elas querem, é o medo que faz com que elas desistam. Então enfrenta esse medo, vai com medo mesmo, tá? O medo é normal, todo ser humano tem medo, eu também tenho medo, mas eu vou com medo mesmo, se eu tiver medo aí que eu vou mesmo. Aí que eu quero ir, porque eu não vou deixar o medo me vencer, senão eu não vou fazer nada. Para quem não tem ainda, né, a profissão, para quem não sabe o que fazer, faça um curso. Eu tô deixando aqui na descrição de novo, tá, os cursos que eu indico, que são profissões que tem muita demanda aqui, que eu vejo, tá, que eu passeio no shopping, que eu vejo as placas precisando de colaborador, os centros de estéticas, tá, assim, sempre tá precisando. Então eu pego justamente esses que eu vejo mais e tô colocando aí no curso, tá, sugestão de cursos, e são cursos que eu já pesquisei, que tem certificado, que tem um bom custo-benefício, tá? Então se você não tem nenhuma profissão, se você tá trabalhando, você tá fazendo o seu planejamento para vir para Portugal, você pode fazer esse curso em paralelo. Se você trabalha, não tem tempo, você pode fazer à noite, você pode fazer fim de semana, porque são cursos online esses que eu tô passando, tá? Muita gente quer fazer e não tem tempo, não consegue, tem mulher que tem filho, aquela correria, tem criança, então à noite a criança foi dormir, você pode fazer, você pode fazer o curso e em paralelo já pode ir praticando também, em casa, com a família, com os amigos, e pegando, adquirindo experiência. E conforme você vai adquirindo experiência, você vai, a hora que você sente confiança, você já pode começar a cobrar, cobra mais barato, já vai fazendo um dinheirinho, vai fazendo uma economia, e quando chegar aqui você já tem uma experiência. Aí você vai chegar aqui e você não conhece ninguém. Você não vai ter uma carteira de clientes, mas você já tem a experiência. Então você vai lá num desse, eu vou falar, por exemplo, manicure. Você vai num centro de estética, vai se candidatar, vai fazer um teste, ela vai ver que você tem experiência e você vai trabalhar ali. É claro, ali pode ser que o salário seja fixo, pode não ser, vai depender de cada empresa, né? Se for fixo, tudo bem, você vai ganhar seu salário fixo, mas você, em paralelo, você tem experiência, você pode trabalhando isso em paralelo e fazendo uma carteira de cliente. E depois, quando você já está aqui há um bom tempo, já conhece os caminhos das pedras, você já pode ser autônoma, pode ser empreendedora, pode trabalhar por conta e não ter mais aquele salário limitado, pode abrir empresa, tá? Então tem muita coisa, tem muitas possibilidades aqui em Portugal. Basta a gente fazer certinho, estudar, né? Pesquisar, fazer certinho, fazer acontecer, que pode, você pode fazer muita coisa, pode crescer, só que você tem que ter paciência quando você chega, você tem que ter essa paciência, essa fase da adaptação, essa fase de conhecer, essa fase de descobrir o caminho das pedras, você tem que respeitar que você vai sofrer e vai aceitar esse sofrimento também, porque faz parte da adaptação, todo mundo sofre na adaptação, em qualquer país, onde quer que seja, tá bom? Acima de 50 anos, jovenzinhos, são todos jovenzinhos, saudáveis, com disposição para trabalhar, 55, 60, 65, a idade tá aqui, olha, crença limitante, tá? Você tem 60 anos, você tem saúde, você tem disposição, você quer trabalhar, aí você pega um jovem, sabe aqueles bem folgado, que não tá nem aí com a vida, pega um de 30 anos, de 25 anos. Quem importa mais pro mercado? Você que quer trabalhar, de 60 anos, que tem saúde, quer trabalhar, ou aquele lá que não tem responsabilidade? O que é mais interessante para a economia? É claro que é um de 60 anos que está produzindo, enquanto um de 25 que não está produzindo nada. Então tá aqui, olha, tá aqui, tá bom? Então é isso, olha, me siga no Instagram, é o @lourenco_nilda em Portugal. Pode me mandar mensagem, faça seus comentários aqui, eu terei o maior prazer. Se eu não responder com rapidez, muitas vezes é porque meu dia está tão corrido, que eu estou fazendo minha formação também, tem dia que eu tenho trabalho depois da formação, então eu não consigo responder assim com rapidez. Aí pode me mandar uma mensagem também no Instagram, que lá é muito mais fácil para eu responder, tá bom? Faça seus comentários, muito obrigada, até o próximo vídeo. Um beijo.